E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo para vocês. De volta aqui à nossa série de Ark. Fazia bastante tempo que eu não postava vídeo nenhum de Ark, mas muita coisa aconteceu, galera, muita coisa aconteceu, tá? Eu tive que formatar o meu PC, tive que reinstalar tudo. Também mudei de servidor, tanto de PvE quanto de PvP, tá? E eu vou falar sobre isso com vocês neste vídeo, tá? Já, vocês viram aí que eu tô começando aqui já, comecei o vídeo já em alta alta periculosidade aqui, tentando domar aqui um estego, tá? Eu estou no servidor PvE agora nesse momento, tá? Eu estava no servidor do Sirio Sam. Só que aconteceram vários problemas lá, problemas técnicos e tal. E aí os youtubers se juntaram e a gente foi para um outro servidor, tá? Nós estamos alugando um novo servidor aí e para a gente jogar, porque lá no outro não tinha mais condições da gente continuar, tá? Então eu tô começando tudo de novo, do zero, galera. Tudo de novo. Mas tudo bem, porque eu adoro Ark, então a gente continua aí, né? E eu tô aqui, como vocês viram, no level 13, né? Tô muito, muito, muito baixo level, porque eu não tive tempo de jogar direito. E também porque eu tive que formatar o meu computador, como eu falei já pra vocês. E foi complicado, foi tenso. Mas estou de volta aí, tá? E o servidor PVP também eu mudei, galera. Tá, deixa eu pegar umas frutas aqui. Eu estava jogando PVP no Aperte o Shift e infelizmente o servidor fechou, tá? E nós tivemos que mudar de servidor, tá? Então agora a gente está jogando em um outro servidor. E eu vou deixar o IP aí na descrição do vídeo, quem quiser jogar lá, tá? É um servidor bem bacana. E ele é totalmente PVP mesmo, tá? Então eu levei a minha tribo Mafia YouTuber pra lá. E a gente tá se divertindo bastante, tá se fortalecendo aí pra gente começar a nos envolvermos aí numas tretas bem da hora, porque eu acho que vocês curtem bastante um pouco mais de ação no Ark do que só ficar domando bichinhos e construindo, né? Então por isso que, pensando nisso, né, no caso, eu fui pra um servidor totalmente PVP, tá? Então, eu vou trazer um outro vídeo mostrando a nossa base. Então, fiquem ligadinhos no canal, que vocês vão ver aí como está ficando a nossa base lá no servidor de PVP, tá? E aí eu conto com o apoio de vocês aí, tá? Um apoio moral, porque eu tô começando aqui no PvE do zero de novo, tá? Mas a gente cresce rápido, aqui é 5x, então é bem rapidinho, tranquilo. E como é PVE, então fica bem mais simples, né? Não corro riscos de perder minhas coisas. E a gente vai continuando nossa vida aqui domando bichos. E no vídeo de hoje a gente vai domar esse estego aqui, porque eu tô precisando bastante de farmar, né? Ele é um bom farmador. A gente vai farmar frutas e também tô precisando de alguém para carregar peso, né? Então eu vou upar bastante nele o peso para ele poder carregar coisas para mim, para poder pegar aí as coisas, não só frutas, mas também pedras, madeira, essas coisas, e ele vai levar no bucho dele. Ok? Então vou continuar aqui, esperar aqui um pouco a fome dele abaixar, né? Pra gente poder continuar a domação. E assim que a barrinha tiver pelo menos 50%, eu volto para mostrar para vocês, ok? Então aguenta aí que a gente já volta. Voltando aqui, galera, já tá quase lá, né? Quase, quase, né? O bichão tá aqui, tá bem machucado mesmo, tadinho, extremamente machucado. Olha só, tequinho de vida, mas ele vai se recuperar assim que ele for domado. Tá caindo aqui a noite, né? Já tá chegando a noite, no entardecer lindo, maravilhoso. Ai, eu tô meio pesada, cara. Tô cheio de tranqueira aqui. Acho que é as madeiras. E tem que dispensar alguma coisa aqui. Não tem espaço aqui. Acabei de matar duas fiômias aqui.
Eu tô chapada de coisa. Bom, galera, eu tô aqui na ilha que a gente chama de Ilha dos Pacíficos, tá? Porque aqui no Ark nós temos duas ilhas, tá? Deixa eu mostrar pra vocês, não sei se vai dar pra ver. Ó, eu não fui lá ainda, então não dá pra ver, mas lá no norte temos uma ilhota e aqui onde tá o Mi, tá? É a Ilha dos Pacíficos, onde eu estou nesse momento. Então aqui só tem bicho pacífico. É o melhor lugar no mundo do Ark, né? E lá em cima, na ilha lá do norte, é só carnívoros, tá? Então a gente chama lá de Ilha da Morte. Então, e aqui é a ilha mais tranquila de se viver, tá? Então, assim como eu tava no outro servidor, eu vim pra cá também pra continuar aqui. O mesmo esquema, minha mesma ideia de morar aqui na ilhota, tá? Então, aqui nesse lugar aqui eu vou construir a casa, tá? Então, eu já tô coletando os recursos aqui necessários. Aqui, ó, já tem baú de pedras, tá vendo aqui? Assim como eu fiz no outro server, né? Tô coletando coisas aqui, já tem madeira um pouco ali, pedra, ó, bastante pedra. E eu vou fazer uma casinha bacaninha aqui, tá? E nesse quintalzão aqui eu vou colocar meus bichos, todos aqueles que eu domar, certo? Então, de noite é complicado, mano. Tem que acender uma luz aqui pra ficar mais tranquilo de vocês verem. Mas aqui é um lugar muito bonito mesmo, bacana. E a minha ideia é fazer cultivo aqui, né? Vou fazer cultivo de várias plantinhas para a gente poder também estar tá fazendo as receitinhas que tem no jogo, tá? O jogo tem várias receitas interessantes. Além de também vou fazer aquelas os kibble, né? Kibble, ração, tá? Se chama kibble. Vou fazer ração para domar. Então, eu vou fazer ração para tudo quanto é bicho. E a minha ideia, como eu já expliquei no vídeo anterior, era estar fazendo ração para ajudar também os demais players que estão jogando no server, tá? Então, eu vou estar fazendo bastante ração aqui. Vou focar bastante nisso. Deixa eu dar uma olhada lá no bicho para ver se já tá mais. Olha, aquele bronto tá bugadaço ali, ó. Se eu quisesse domar ele, acho que seria o momento. Subia lá em cima e começava a atacar ele. Mas como eu não tenho flechas narcóticas ainda, e acredito que se eu ficar atirando pedra nele lá, ele acaba desbugando e pode vir pra cima de mim. Então é melhor não arriscar, né? Olha só, já tá quase aqui, galera. Tá demorando um pouco, mas vai dar certo. Vai dar certo. Tá? Então, assim que tiver bem pertinho do final, eu volto agora, tá? Pra mostrar pra vocês o finalzinho da domação. Aguenta aí, tá? Boa, galera, olha aqui. Falta muito pouquinho. Falta só mais um tiquinho. Mais uma frutinha que ele comeu, eu acredito. Já tá bem no finalzinho mesmo da domação aqui. E a gente vai ter o nosso pistego pra nos ajudar aí nas coletas diárias aqui, né? Agora eu tô pensando num nomezinho pra ele. Deixa eu ver a cara dele. Ah, sei lá, ele tem cara de Jorjão. Chico. Talvez Chico. É, Chico. É, eu acho que uma boa. Vou pôr o nome dele de Chico. Deixa eu terminar aqui que a gente já coloca o nomezinho nele. E aí a gente finaliza o episódio de hoje, né? Terminando aí, galera. Tá terminando. Opa! Já deu. Aí, tava coletando treco aqui. Então, seja bem-vindo, Chico. Esse é o Chico. E agora ele tem que se recuperar, mano. Ele tá com muito pouca vida. Meu filho, você tem que comer. Come. Ops, pedra não. Come as frutas, você fica bem legal. Ó, vou dar remote de fruta aqui pra ele ficar bem, ó, na vidinha dele. Deixa eu ver aqui. Tem 912 de vida, 360 de estamina, 457 de peso, isso é muito bom, né? Movimento speed a gente pode dar uma upada. Mas é assim, ele vai servir aí para me ajudar bastante aí, porque ele é grandão, tá? Pena que ele é um pouco lento.
E eu não posso fazer a cela dele ainda, porque eu tenho pouco nível ainda aqui no jogo. Tô nível 15 e não liberou. Eu acredito que a cela dele. Eu não sei, não tenho certeza, não me lembro. Mas eu acredito que a cela dele tem que se fazer no Smith, né? E o Smith não liberou pra mim ainda, cara. Não liberou. Olha, o Smith aqui, só level 25 que eu vou conseguir ter Smith aqui pra poder fazer as outras celas que não craftam aqui normal. Ó, já tem o Pack, tem o Raptor. E tem uma próxima aqui que eu não sei de que é. Não sei se é dele essa. Se for, é no level 20. Se não for essa, vai ser. Ela tem que ser feita no Smith mesmo. Aí o Smith é só no level 25. E eu vou ficar devendo a cela para vocês, mas no próximo episódio eu já devo estar bem avançada no jogo e aí eu já vou estar com a cela do bichão. Agora eu tenho que cuidar dele para que ele não morra, né? Ele tá com muita pouca vida, mas a sorte é que a gente tá numa ilha bem pacífica. Vem, Chico, vem. Devagarzinho você consegue. Vamos para lá. Tem um outro estego lá embaixo, mas aquele estego ali é nível 4, se não me engano. Por aqui. É isso, galera. Mais um bichinho aí para nossa coleção, tá? E depois o próximo bichinho que eu vou domar é esse carinha aqui, tá? Não sei se vou mostrar em vídeo, talvez sim, talvez não, mas a minha ideia mesmo é tá melhorando aqui o meu level pra gente poder domar um piteiro rapidinho, que eu preciso fazer flechas narcóticas, porque é o único jeito mais fácil de domar um piteiro, para que eu possa voar aí pelo server, poder mostrar para vocês também o servidor inteiro, as construções dos outros YouTubers também, que eu acho que vocês vão curtir bastante da gente estar passeando aí pelo server e mostrando aí as construções, né? É isso, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários e também compartilhar o vídeo nas redes sociais, ok? Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Chico. Beijo.